Olá pessoal, eu sou o Gerson Borini, editor de testes do Auto Entusiastas. Hoje eu estou no interior de Minas Gerais, em Curvelo, onde fica o campo de provas hoje da Stellantis. Hoje nós vamos falar do produto mais, talvez, top da Stellantis, que é a marca Ram, né? Que é a marca de picapes, a gente já conhece, a 1500, 2500, 3500, em várias versões. E agora a Ram lança aqui no Brasil a Rampage. É o primeiro carro da Ram que tem um nome, não um número, certo? É o primeiro carro também desenvolvido pela engenharia do Brasil, a primeira Ram desenvolvida fora dos Estados Unidos e bem focada para o mercado sul-americano. Então, ela leva vários conceitos que a gente precisa aqui para o nosso mercado, tanto em tamanho, por exemplo, comprimento total, ela tem um pouco mais de 5 metros, que é o tamanho básico de uma vaga de garagem aqui no Brasil, né? Não deve ter carros de 6 metros, 6 metros e meio, que acaba não cabendo em garagem. Bom, ela chega em 3 versões. Essa que nós estamos vendo nesse momento é a Laramie, que seria a versão talvez intermediária. A primeira é a Rebel, tá? Que é a versão de entrada. E aí tem uma versão esportiva, que é a RT. Quem é mais antigo que nem eu assim, vai lembrar, né, dos Dodge RT, né, do Dodgeão RT. Então a Ram traz essa sigla do RT de volta, que mostra a esportividade. E dentro dessas 3 versões, também são 2 motores. Tem o motor turbo diesel, que é o mesmo motor que a Stellantis já usa, tanto nos carros da Fiat, né, na Fiat Toro, como utiliza nos carros da Jeep, no Jeep, no Renegade, no Compass e no Commander. Então é esse mesmo motor turbo diesel. E aqui na Rampage ela vai fazer uma combinação dos dois motores, do diesel turbo diesel e de um novo motor 4 cilindros turbo 2 litros, que entrega 276 cavalos. Esse motor vai estar nas 3 versões e ele é exclusivo da versão RT, que é a versão esportiva. E a Ram, ela tem uma característica de entregar carros de luxo, ou seja, são carros premiums. É mais ou menos esse carro aqui, na hora que a gente bate o olho nele, a gente vê assim, é um Commander, tá, com caçamba. Podemos dizer isso, é praticamente a versão com caçamba do Commander da Jeep, porém utilizando a marca Ram, que é a marca de picapes forte da Stellantis. Entre as 3 versões, nós vamos ver algumas diferenças, principalmente na parte frontal. A Laramie explora bastante essa parte do Gil Effect, né, o efeito joia, com essa parte de cromados. Então você vê a grade com bastante cromado, cromado nos retrovisores, nas maçanetas, na moldura dos vidros, isso dá aquele destaque bem grande de realmente de brilho no veículo. Até a roda, você vê que ela tem esse perfil diamantado justamente para dar mais brilho e trazer um pouco mais de glamour para a marca. Já a Rebel é uma marca que ela elimina esses cromados, ela tem uma grade com um desenho um pouco diferente, dá uma certa robustez em termos de desenho, e a RT explorando mais o lado esportivo do veículo. Esse veículo ele utiliza a mesma plataforma que é o que a Stellantis chama do Global Small Wide, ou seja, é a plataforma da Toro, do Renegade, do Compass, do Commander. Em termos de dimensões, o entre-eixos é cerca de 4 milímetros maior do que a picape Fiat Toro. E aí ela tem outras dimensões maiores, né? Ela tem uma bitola dianteira e traseira cerca de 40 milímetros maior. Ela tem mais de 100 milímetros de comprimento total maior. Ou seja, toda a parte externa ela é totalmente nova. Outro detalhe, a parte de suspensão dianteira e traseira é o mesmo conceito dos outros carros, dos outros carros e picapes da Stellantis, com o MacPherson na dianteira e aqui na traseira o multibraços. Porém, o que eles fizeram? Uma calibração de suspensão, tá, bem focada para esse veículo aqui, para esse novo veículo, puxando bastante para o conforto. A hora que você está na versão Rebel
e Laramie, e na versão RT ela tem 10 milímetros a menos de altura e ela puxa muito mais para o desempenho. Quando a gente está falando de picape, a gente tem que dar uma olhada na caçamba. E a primeira coisa que a gente vê é o sistema de amortecimento para abertura da tampa, que pode ser aberto também pelo controle remoto da chave. E com isso ele tem esse sistema de amortecimento que facilita na abertura e facilita muito no fechamento. Ela fica bem leve mesmo, né? Pontos de fixação de carga. A gente vê dois pontos superior, né, de cada lado, e dois pontos inferior também de cada lado. Esse revestimento é de série em todas as versões, assim como a iluminação em LED também da caçamba é um item de série. E aí ela tem a opção de ter o fechamento elétrico, ter a capota marítima, que dá uma estética um pouco melhor. Em termos de volume também, é um volume muito bom. Em termos de capacidade de carga, são 1.050 quilos, mais ou menos, na versão diesel e 750 quilos na versão motor a gasolina. Bom, na parte de rodas e pneus também, cada uma dessas três configurações tem um tamanho e dimensão de pneu. No caso da Alarme, ela tem um 235/60/18. Na Rebel, ela utiliza um pneu diâmetro 17 polegadas e ele é um pneu mais apropriado para o uso fora de estrada, em pisos lamacentos, enquanto que a RT utiliza um pneu e roda diâmetro 19 polegadas com uma capacidade trativa muito melhor para andar na pista, no asfalto. Na parte de freios, a gente vê que todas as versões utilizam o mesmo conceito de freio a disco ventilado nas quatro rodas. Na parte de motorização, como eu já disse, são duas versões. Essa aqui que nós estamos fazendo a apresentação, ele é o turbo diesel, que a gente já conhece de outras versões da Stellantis, com 170 cavalos de potência máxima e 38,8 kgfm de torque. Enquanto que na versão nova, vamos falar assim, a versão do motor novo que está sendo apresentado com esse veículo, que é o motor 4 cilindros turbo, 2 litros, ele entrega 272 cavalos e 40,8 kgfm de torque. Para ambos os motores, utiliza o câmbio automático de 9 marchas. Todas as configurações é sempre tração nas quatro rodas, naquele estilo, né? A tração ela é predominante na dianteira, né? E ela é acoplável na traseira, dependendo da necessidade e dependendo da configuração que você faz na hora que está habilitando os controles do veículo. A parte de carroceria, porta já comentei que é totalmente novo em relação a Toro, mas a gente vê que o fechamento aqui da vedação, né? Ele é muito bem feito também. Ele deixa uma vedação aqui na carroceria por esse ponto, ou seja, deixando essa parte limpa, evitando de sujar a barra da calça, a barra da saia. É bem bacana. A caçamba tem 980 litros de capacidade. E o que os engenheiros da Stellantis contam para a gente é que internamente esse carro eles fizeram um desenvolvimento bom também para ter uma boa capacidade de porta-objetos. Então, mesmo sendo uma picape, a gente tem bons porta-objetos nas portas e na parte central. Eles utilizaram vários tipos de tecidos, né? Praticamente todos eles são aquele tecido sintético, né, que imita couro, mas ele tem uma sensação ao toque muito parecido com o couro, tanto no estofamento dos bancos como aqui nas laterais de porta. Então isso deixa um detalhe bem sofisticado para o carro. Além de ele ser bonito no visual, ele é agradável no toque. Bom, o banco dianteiro está regulado para a minha posição de dirigir, 1,81 m, e eu vou ver como é que é o banco traseiro. Bom, a altura do carro a gente vê que tem que levantar bem a perna, que é o carro, ele é bem alto, né? E a posição aqui sentado. Primeira coisa é espaço para as pernas. É bom, né? Considerando
uma pessoa de 1,80 m sentado lá e outra de 1,80 m sentado aqui, pô, até que acomoda bem. O ângulo do encosto traseiro, eu acho que poderia ser um pouquinho mais inclinado para dar um pouco mais de conforto. Não que seja ruim. Bom, então ele tem aqui o descansa-braço central, que traz mais conforto, está bem proporcional ao descansa-braço da porta, ou seja, você fica bem acomodado nessa condição. Tem a saída de ar climatizado para a traseira, tem as tomadas USB, USB normal, USB-C. O forro do teto na cor clara também é uma outra coisa que dá um pouco mais de sensação de espaço. E outro detalhe bem bacana que o pessoal do design da Stellantis mostrou para a gente nesse desenho da Rampage é a parte de texturas, né? Eles desenharam uma textura especial e essa textura foi aplicada em muitos dos materiais, dos componentes internos. Então, além de dar um visual bonito, ele fica bem harmônico, porque apesar de ter cores diferentes, a textura segue mais ou menos o mesmo padrão ou o mesmo conceito. Aqui na parte dianteira, primeira coisa, a posição de dirigir. Vê que o banco me parece bem alinhado, bem centrado com o volante. Os descansa-braço também dos dois, né? Tanto da porta quanto do central, ele está numa posição equidistante e na mesma altura, ele traz conforto para dirigir. Então, o volante tem o ajuste de distância e de altura que permite você achar a melhor posição facilmente. O banco tem todos os ajustes elétricos. A parte de revestimento, além de usar um tecido agradável ao toque, ele alterna cores. E nisso daí o pessoal da RAM pensou no seguinte: utilizaram essa cor marrom, que dá um pouco mais de requinte, né? Um pouco mais de exclusividade, mas usaram uma cor escura. Por quê? Sabe que uma pessoa que usa um carro desse aqui, normalmente está usando uma calça jeans, e a calça jeans ela acaba manchando um pouco um banco se ele for numa cor muito clara. No painel de instrumentos também tem um desenho muito moderno. Você vê que ele tem a parte de soft, né, macio, em alguns pontos. Eles são três níveis de painel. A central multimídia, bem alinhada também com o quadro de instrumentos, ele fica tudo praticamente na mesma linha. Ela tem 12,3 polegadas. Android Auto e Apple CarPlay é sem fio. Tem um carregador por indução aqui na dianteira. Tem na coluna A dos dois lados a alça também para ajudar a subir no veículo. Tem alça de teto aqui no lado dianteiro. Ou seja, te dá conforto, te dá uma usabilidade boa no veículo. O volante multifuncional. Esse é o primeiro carro da RAM que tem borboletas, né, atrás do volante para fazer a troca de marcha. O seletor do câmbio é esse seletor rotativo aqui, então tira aquele aspecto ruim que fica às vezes com alavancas aqui no console central. O freio de estacionamento é acionamento eletromecânico automático, ou seja, a hora que você coloca em parking, ele aciona automaticamente. A hora que você coloca em drive, estando com o cinto de segurança afivelado, ele já libera para o veículo sair. Quadro de instrumentos também é uma tela digital configurável, então muito parecida com a tela que usa nos carros da Jeep, né? No Commander e no Compass. Usa aquele novo software da Stellantis. Tem toda a parte de bolsas de infláveis, a parte do ADAS, né? Que é aqueles sistemas de auxílio ao motorista. Tem a parte de controle de velocidade de cruzeiro adaptativo. Tem os espelhos retrovisores com um alerta de ponto cego, sistema de permanência em faixa, ou seja, tem uma lista enorme que vocês podem dar uma olhada no site, a gente coloca toda essa lista dos equipamentos. O sistema de ar-condicionado, ele é de duas zonas, tem o sistema de controle de descida, né, para pisos mais escorregadios. Nós vamos andar com esse carro ainda hoje, vamos mostrar alguns detalhes desse. A parte de
de 4 low também tem. Apesar de não ter uma caixa de transferência, esse sistema da Stellantis, ele tem uma primeira marcha muito curta, que faz mais ou menos um sistema de tração reduzida. Enfim, é um carro novo. Eu diria assim, mais do que uma picape, é quase que um SUV com caçamba. Toda essa parte visual, ela é muito atrativa. E no preço que eles estão anunciando, realmente é um carro para competir com as picapes de nível médio. Vamos sair desta estação que eu estou e eu vou para outras estações aonde eu vou dirigir tanto o carro na pista on-road, ou seja, no autódromo aqui de Curvelo, como nas pistas de fora de estrada. E vão conhecer um pouco mais os detalhes. Começando a primeira parte do test drive da nova Rampage, nós vamos fazer um trecho de fora de estrada. Então a gente já está vendo ali eles fazendo um carregamento na Rampage que está na minha frente. É uma carga de 500 quilos que está sendo colocado na caçamba. E aí, considerando mais os dois ocupantes aqui, eu de motorista e o André aqui, que é um dos engenheiros da Stellantis que está me acompanhando, vai dar mais uns 180, 200 quilos quase a gente aqui, ele é quase do meu tamanho. Então, quer dizer, estamos quase que na capacidade máxima de carga dessa versão que usa o motor a gasolina de 750 quilos. Então vamos ver como que esse carro se comporta nessa condição. Esperar eles fazerem o carregamento da nossa caçamba e nós vamos fazer toda essa parte de fora de estrada com carga na caçamba. Vamos entrar nesse lamaçal aqui e vamos parar. Tem certeza que eu posso fazer isso? Ai, deu uma escorregada para o lado aqui. Bom, o interessante da Rampage é que ela não tem nenhum comando no console central para você ativar o 4x4. Ou seja, ela está sempre com tração nas quatro rodas conectada. O André estava me explicando que a própria modulação, a calibração que eles têm, já faz isso, já faz com que praticamente em todo o tempo você está com uma parte da tração na traseira e o sistema vai sentindo como que está a tração na dianteira e vai passando mais tração para a traseira ou menos, né? Então é um sistema bem inteligente. E só tem uma tecla aqui que você pode apertar, que é a tecla do 4 Low, né? Que aí é aquele sistema que ela entra praticamente a primeira marcha do câmbio, que é uma marcha bem mais curta. E se você precisa de força para uma subida ou um trecho de areia, né, que você precisa de mais força, esse 4x4 Low te passa essa força a mais para as rodas. E tem uma outra condição de uso também em estrada, numa condição de carga constante, né, tipo 100, 120 por hora. Ele desconecta o cardan traseiro justamente para melhorar o arrasto e melhorar a parte de consumo de combustível. Aqui você vê que nós estamos nessa versão Rebel, que ela tem o pneu 17, né, 17 polegadas, e ele é um pneu all-terrain, que é justamente para dar melhor capacidade de tração nessa condição que a gente acabou de sair. E é legal que você vê que eu não precisa estressar muito o volante, ele realmente foi, sim, foi tracionando, não senti muita patinação não. Outra coisa que eu estou percebendo é que mesmo com essas irregularidades do piso, a inclinação lateral também não traz desconforto. Ela tem uma pequena inclinação, mas ela está bem controlada assim. A coisa que eu não estou gostando é da direção. Para mim ela é um pouco leve demais e o retorno dela me parece que é um pouco lento. Por exemplo, eu faço essa curva aqui, né? Estressei, tive que estressar bastante. Na hora que eu solto, a impressão que eu tenho é que eu tenho que ajudar a acabar de voltar o esterço. Mas é uma condição bem específica. E ela tem a mesma condição de direção, se não for a mesma relação do Commander, que é uma relação um pouquinho mais longa
para trazer até um pouco mais de conforto. Esse trecho que a gente está passando, eu entendo que é um trecho de teste, e que talvez a Stellantis use aqui também para fazer durabilidade nos carros de teste deles, né? E aqui é o que o André comentou aqui, é um trecho mais. Talvez é um limite máximo que um. No dia a dia, né, um usuário desse tipo de carro tem que enfrentar. É elogiável o conforto nessa condição. Se você pega uma picape que utiliza feixe de mola na traseira, você não consegue ter um conforto desse de rodagem, essa suspensão de multibraço na traseira com mola helicoidal, ela te dá muito mais recurso, né? Muito bem, então aqui a gente fez o primeiro trecho com carga na caçamba. Agora vamos ter uma parada e o pessoal vai remover a carga dos carros. Nós vamos entrar agora num trecho de areia mais forte. Nós vamos ativar o 4x4 low. Basicamente, uma coisa que eu faço é isso: eu aperto esse botão 4x4 low e o carro vai ficar numa condição, vai desativa o ESC automaticamente. Vamos ver como é que o carro enfrenta essa primeira parte de areia aqui. Você já percebe que você tem que exigir um pouquinho mais do acelerador para poder vencer a resistência da areia. Aí nós vamos fazer aqui um negócio de nível de articulação, é aquela famosa caixa de ovo, né? Que você vai levantando uma roda traseira, uma roda dianteira. É a hora que você passa devagar, é que você percebe bem o balanço, né? Entre, ó, levantou a traseira, agora vai levantar outro lado da traseira. Você não sente o monobloco torcendo. Você vê que a suspensão que está chegando nos seus limites de curso. E a gente passa até com um certo conforto. Agora vamos entrar num trecho de lama. A capacidade de imersão dessa picape é de cerca de 500 milímetros, é 50 centímetros. De novo, ó, não precisa acelerar muito, ela passa tranquilamente. Agora vamos entrar no mud box. Esse então deve ser a lama de verdade. Vamos esperar lá, vamos alinhar. Qual que é a profundidade que está aqui, André, mais ou menos? Que é 350 milímetros. 350, está longe ainda da capacidade. Colocaram uma escada no nosso caminho aqui. Nós vamos ter que enfrentar essa escada agora. Subindo degrau por degrau. Agora nós vamos fazer uma descida de 45%. Você tem certeza que tem pista lá? Tem. Então tá bom. Pode retirar o pé do freio gradativamente. Ok. Já estamos aqui na descida. Aí o sistema vai controlando. Se eu quiser que ele vá mais rápido que isso, ele não vai. Acelera. Eu posso dar uma aceleradinha se eu quiser. Se eu sentir que eu tenho confiança, eu posso dar uma aceleradinha que ele vai um pouquinho mais rápido. Isso. Vamos desabilitar o controle de descida e vamos fazer uma subida numa rampa de 30%. Nós vamos parar no, naquele cone. Naquele cone a gente pode parar. Isso. Nós descemos um 45 e estamos subindo no 30. Ok? Paramos aqui e arrancamos. Fácil, fácil, fácil. Bom, agora nós vamos para um terceiro trecho de testes aqui. Essa parte que todo que nós passamos até aqui é a parte onde os engenheiros da Stellantis fazem o desenvolvimento dos veículos e são condições padrões que eles utilizam sempre para ter repetibilidade. Agora nós vamos entrar num trecho mais, vamos falar assim, livre, né? Mais mundo real mesmo, não é um trecho tão controlado, mas que seria um mundo real de uso de uma picape desse tipo no campo. Até agora eu não percebi nenhum toque de algum componente debaixo do carro pegando na terra. Mostra que a altura livre do solo, ela tem uma boa condição.
os ângulos de ataque, de saída e de transposição também são bem generosos, são bons. Agora a gente tem uma descida aqui bem íngreme, que ela está molhada. Vamos ativar o controle de descida. Escorregada. Estou indo só no controle de tração, viu? Não estou. Vai mais devagar, manda o carro mais devagar, não eu. Vai desligar o sistema? Isso. Dá um pequeno susto assim, né? Você não sabe se ele vai realmente parar ou não, naquela escorregadinha do lado. Porque... Mas como o carro não é nosso, fica, o susto é menor, né? Quando o carro é seu, o susto é maior. E agora vai começar a subir nessa erosão toda. Deu uma raspadinha no fundo porque eu fui procurar o fundo da erosão, né? Muito bom, aqui terminamos basicamente o trecho de fora de estrada. Eu diria, no meu ponto de vista, essa nova Rampage, nessa versão Rebel, principalmente com esses pneus bem lameiros, digamos assim, ela vai bem, tanto na parte de tração, parte de estabilidade. Estabilidade não dá nem para falar muito, mas na parte de tração, como na parte de conforto, que é o principal, você ter, poder enfrentar um trecho desse e ter bastante conforto. Agora nós vamos voltar para lá e nós vamos andar na versão RT, que é a versão esportiva com esse mesmo motor de 272 cavalos. Bom pessoal, agora nós vamos fazer, eu acho que a parte mais divertida desse test drive, né? Que é justamente a avaliação no autódromo aqui de Curvelo. Na versão RT, ela é 10 milímetros mais baixo de altura, ou seja, tem uma estabilidade melhor. E nós vamos sair para dar duas voltas e conhecer um pouco da potência e desempenho desse carro. Primeira volta, nós vamos com isso, com o botão RT aqui desligado, e depois a gente vai conhecer melhor os recursos. Vambora! Rígidas, amortecedores mais freados. Mais firmes, né? Eu já percebo que a direção é bem mais, firme. A calibração esportiva, progressiva, vai aumentar a velocidade. Se você não olhar para trás e ver que tem uma caçamba ali atrás, você não sabe que você está andando numa picape, porque é sensacional que ela vem na mão. A hora que a gente liga o modo RT, a gente mexe na curva de aceleração do pedal, né? E na curva de câmbio. De câmbio. Basicamente é isso, né? E aqui a gente faz uma retomada aqui. Isso, 40. Tem uma chicane bem forte. Passar por fora aqui. Vou frear bem, que tem uma chicane ali no final da linha. Nessa versão RT,
eu já sinto a direção muito mais firme do que eu senti na parte de fora de estrada. Aqui eu sinto ela mais conectada com os pneus do que eu vi na terra, né? Então, primeira coisa. Aí a segunda coisa que eu percebi, assim, quando você aciona o RT, a resposta do carro é muito melhor. Ele te ajuda mais a contornar as curvas. Então é um negócio bem, bem interessante e bem diferente, né? Bom, pessoal, agora que nós já andamos na pista de alta de um autódromo, vai, no handling, fazendo curvas bem rápidas, a gente vai ver que o pessoal da RAM não preparou esse carro aqui de uma maneira para a pista, de outra maneira para andar aqui nesse piso todo pedregoso aqui. Porque eles podiam ter feito um carro para lá com 10 libras a mais no pneu e um carro para cá com 5 libras a menos. Então o carro ia aparecer mais confortável aqui e melhor estabilidade lá. Aqui é a via de acesso, plataforma. Aí nós vamos pegar na plataforma a pista mais à sua esquerda. Ok. Vamos fazer metade dela e depois nós vamos pegar a faixa logo à direita, que é um asfalto rugoso. Então vamos entrar agora num trecho mais irregular. É um trecho, eu diria que é um trecho comum em qualquer cidade brasileira, em qualquer lugar que a gente anda por aqui, é isso que a gente encontra. De novo, né, esse monobloco aqui, ele acaba ajudando nisso daí, a suspensão por mola helicoidal, não por feixe de mola, facilita bem esse tipo de resposta também. Aqui é um asfalto mais rugoso. Vê que aumentou um pouco o ruído de rodagem, mas nada exorbitante. Agora vamos para um trecho de alta velocidade. A dinâmica vai ser o seguinte: o anel, nós temos três faixas. Nós vamos fazer naqueles cones ali o 0 a 100. Tá. Tá? A primeira curva direita aqui nós vamos fazer no máximo 100 por hora. E por questão de segurança, os dois cotonetes nós vamos fazer a 90. O cotonete, quando você fizer a 90, você já podemos fazer a aceleração, pedal ao fundo, até 180 no máximo. Vai ter um cone à direita, a gente reduz para poder fazer outro curva sul a 90. Tá. Passamos aqui de novo também, é no máximo 120, curva aqui a 100 e as duas, os dois cotonetes a 90. E aí você tem a experiência na segunda volta. Tem três faixas, eu esqueci de falar, a gente faz sempre na faixa do meio, a interna do meio, mas na segunda volta, quiser a 120, sentir mudanças leves de faixa, sem manobra, para ver uma rodovia, como é o comportamento do carro com a velocidade mais alta. Tá bom. Tá bom? Beleza. Então, podemos ir, vamos nos posicionar. A gente vai fazer o 0 a 100 aqui nesse corredor. Exato. Então, vamos lá. Muito legal aquilo que eu já tinha sentido da outra vez que eu andei com o carro, mais ou menos uns 7 segundos mesmo de aceleração, mas a sensação, talvez até pela própria suspensão, ela não dá uma sensação de ser, de estar acelerando muito, sabe? Aqui que você falou que a gente pode acelerar agora e fazer velocidade máxima. Chegou 185, mais ou menos. Bem, bem tranquilo também.
aqui nós temos um 120, tem uma curvona de alta aqui. Essa, na RT, essa centragem de volante aqui, ela tá bem legal. Ela tá bem agradável de você dirigir numa autoestrada nessa condição aqui. É, 180, 190. Tá, nessa pista aqui dá pra entrar um pouco mais forte ali atrás e chegar numa velocidade maior até aqui. Mas é legal. É uma picape bem divertida pra uso no dia a dia. Picape que vai abafar, porque ela tem um bom conteúdo interno, né? Um conteúdo bem luxuoso. Tem uma série de sistemas de controle, né, de auxílio ao motorista, que ajuda bastante, tanto na parte de segurança. Tem a vantagem de oferecer 3 anos de garantia. Pelo sistema de pós-vendas da RAM, você pode comprar uma garantia estendida de 1 ano ou de 2 anos, que é uma vantagem ainda a mais, né, para quem está comprando esse tipo de picape. Ela passa a ser vendida as primeiras 500 unidades nesse mês aqui, e ao encerrar as primeiras 500 unidades, que vão ser as primeiras a serem entregues, a RAM vai estar oferecendo mais 2.000 unidades para o próximo grupo de compradores, garantindo ainda o preço de lançamento. Espero que vocês tenham gostado dessas impressões iniciais da Rampage. Obrigado pela sua audiência e até a próxima.